Sábado Show já é líder de audiência nas tardes de sábado da televisão moçambicana. E um dos bairros onde o programa é bastante visto é o bairro de Compone. É Nancy, é Five Estrela. E o programa está a bater. Todos os sábados é um show. Gosto do programa de Five, é show. Todos os sábados assisto o Sábado Show, é muito bom. É um show. Eu sou do bairro Compone, assisto o Sábado Show, é um show. Não há dúvida, Sábado Show é um show. Foi de ver as princesas, aquele programa é um bom programa, ajuda muitas pessoas. E é bom ter surgido o programa Sábado Show. Vamos assistir o Sábado Show. Palavras para quê? As imagens falam por si. Este é o programa mais autêntico e diferente do país. É autenticamente diferente, é um show.